E aí, galera, beleza? Bora para mais um vídeo. Lembrando que nem indicação nem de compra nem de venda, apenas um bate-papo. Falar da Multilaser. Estocástico lento, sobre compra também, sem novidade. O mercado tá ficando pesado. Agora vamos lá para os candles. Olha, isso daqui é algo que eu falo bastante para vocês. E se tudo correr bem um dia, eu espero poder, quem sabe, levar um case desse até para as escolas da minha região e começar a mostrar para os alunos, mostrar para mais pessoas. Olha como aqui tá simples. Eu sei que pode parecer, nossa, você fala como se fosse fácil, mas presta atenção na maneira que esse ativo tá se desenvolvendo. Aqui ele perdeu a região. Eu até fiz um trade nessa época. Isso daqui é mês 11 de 2023. Ele sobe até a faixa dos 2,30. 2,28 é o limite, então quero ter certeza da minha venda. Vou pôr no 2,25, certo? Depois ele desce, bate de novo aqui embaixo, ó, na região do 1,90. Do 1,90, a gente está pegando aqui o mês 1. Ele fez um trabalho até o mês 3 e foi bater aonde? Lá no 2,25. Explodiu a região, deu um baita trade. E onde que ele volta? Lá embaixo de novo, na região do 1,90, ó. Se a gente subir esse cara e colocar aqui, ó, 1,90, ele teria pegado. E onde que ele foi buscar de novo a região do 2,25 e desceu de novo na região do 1,90 e por fim ele está chegando de novo na região do 2,25. Então, se o cara, porque o que que acontece? Muitas vezes os traders, a maioria os iniciantes, eles ficam fazendo trade em vários papéis e o cara não se preocupa em pegar um. Entender a estrutura que aquele papel está tendo e fazer um trabalho dentro dele. Por exemplo, você gosta da Multilaser, você quer entender a Multilaser, você começa a acompanhar ela. Então você teria feito um, dois, três, aqui tudo bem, você foi estopado, voltou, quatro, você estaria no quinto trade, pegando aí em média por trade 20%. 20% a cada 2, 3 meses. Então já estaria com um lucro aí, vai, de quase 100%. Isso se você não operasse vendido. Quando o cara é mais agressivo, ele sobe comprado e desce vendido, dependendo da expertise dele. O que você quer dizer com esse vídeo? Que ela está chegando de novo na zona de distribuição. Pode ser que rompe? Pode ser que rompe. Mas só que o que eu quero dizer é, se você pegar um papel e você ficar amassando esse papel, estudando esse papel, você vai conseguir pegar padrões dentro dele e ficar surfando essa onda por várias vezes, que é o que ocorreu aqui. E é um padrão muito simples, ó, não é tão complexo. É uma empresa que quem acompanha sabe que ela é de tecnologia, sabe o que ela faz. Você tem noção do spread, você consegue ganhar uma grana e com certeza tem pessoas que fazem isso. E isso que é importante para a gente, não ficar se matando em vários papéis. Selecionar uns quatro, cinco e começar a estudar esses papéis e fazer essas movimentações dentro dele. Nesse momento, por exemplo, para a gente fechar o vídeo, qual que é o alvo? Trade curto? 2,25, é claro. Por que 2,25? Aí você pode se perguntar, pô, senhor dos papéis, mas só que o topo aqui, ó, tá no 2,29, no 2,30. Mas você não pode colocar sua venda exatamente no valor, no acertar no olho da mosca, vamos usar esse termo. Você tem que colocar uns bips antes. Você coloca ali para baixo, bip é centavo, tá? Você coloca 3, 4 centavos abaixo, porque a sua ordem tem uma possibilidade muito maior de ser executada. Pô, eu tô vendo aqui que o suporte pesado tá aqui, ó, no 1,90, ó. Olha aqui essa região. Você vai pôr sua compra no 1,90? Não. Por que não? Porque os players grandes, os caras já deixam a ordem lá, mas a ordem dos caras é de 100K, 200K, entende? É muita coisa. Automaticamente a sua ordem tem uma dificuldade maior em ser executada. Agora, quando você coloca 2 centavinhos acima da região dos caras, a possibilidade de executar é muito maior, entendem? Então, o que que você tem que fazer? Pega uns ativos de setores diferentes, tecnologia, agro, setor de energia, pega aí setores, uns 3, 4, e fica estudando esses caras, até você pegar, fala, opa, tá num canal lateral, opa, tá num canal de alta,
Opa, tá num canal de baixa. E você vai conseguir, com certeza, fazer trades muito mais proveitosos do que ficar comprando no que é falado nos grupos, do que é falado no, apenas nos vídeos, entende? Então tem que evoluir. E aqui, para a gente fechar, alvo na região do 2,25, se romper, começa a trabalhar os alvos posteriores, que seriam esses topos aqui, mas tem que ter calma. Por quê? Porque o mercado está ficando pesado e o ativo está chegando na zona de distribuição. Então, a chance maior, de repente, é ele bater e ele voltar aqui, ó, no 2,15, por exemplo, que seria um suporte, fazer um pivô, que é o que eu estou achando que o mercado vai fazer. Deixe seu like, se inscreva no canal. Não se esqueça que não é indicação nem de compra nem de venda, e sim um estudo para a gente entender a maneira que o mercado se comporta ali e tentar surfar essa onda da melhor forma. Valeu!